coração cheio de gratidão, porque torna a nossa estrutura possível, e que a misericórdia divina e a providência divina nunca falte sobre os negócios de todos. Ateliê Alta Costura, Zenilda Medeiros. Bela Casa, na organização de Maria Aparecida Dantas de Freitas. Cartório de Segundo Ofício, Oficiala Glória Isabel Pires Ferreira. Centro Educacional Piaget, Cássia Cabelos, na organização de Cássia Vieira. Casas Alves, de Palmirim, na organização... Dalila Variedades, na organização de Dalila e Família. Doutor Juvimário Moreira. Eliana Moreira, Salão e Loja, na organização de Eliana Moreira. Farmácia Mais Med, na organização de Marcela Holanda de Freitas. Na organização de Rafael Barros. Funerária São Sebastião, na organização de Marineide Pinheiro de Moura. LC Locação e Serviços, Lúcio Barroso. Loteamento Severino Conrado, na organização de Edmar Cruz. A Ilustríssima Senhora Maria das Graças Diniz e Família. A Ilustríssima Senhora Maria Aglaices de Menezes Alencar. Master Multicores, de Damião Liberato da Silva. Mercadinho Bela Vista, de Ayrton Moraes e Família. Mercantil Andrade, na organização de Antônio Borges e Família. Mercantil Ferreira, Francisco de Assis Ferreira e Família. Panificadora Velho Chico, na organização de Leonardo e Jaqueline. Primos Contabilidades Municipal, Ítalo Farias do Nascimento. Pizzaria Lá em Casa, na organização de Ferreira e Alessandra. Prématon, na organização de Kesley Machado. Reginaldo Decorações, na pessoa de Reginaldo Pereira. Residencial Móveis, na organização de Elvia Leite. Supermercado Oliveira, Jurandir e Alci. FM Refrigeração e Climatização, na pessoa de Robson Macedo. Universidade Uninter, graduação e pós-graduação à distância, na organização de Von Kleber e Edilânia. Intenções da Santa Missa. Francisco de Souza Carvalho, 6 anos do seu falecimento. Francisca Pereira de Araújo. Francisca Soares Carvalho Ferreira. José Pinheiro Salles. José Vieira da Silva, Zé Pinto, faleceu hoje. Francisca Pinheiro dos Santos. Ângela Duarte Rolim, 3 meses do seu falecimento. Francisca Guedes Davi, Francisco das Chagas Costa, Francisco Roberto da Silva, Josafá Moreira Costa, José Ribeiro Campos, Tereza Farias Campos, Luiz de Almeida Pereira, Osmar Dias Duarte, Amadeus Lucas, 6 meses do seu falecimento. Rezemos também nessa Santa Missa por todos os franciscos e Francisca, amantes de São Francisco. Nesta assembleia reunida, somos a manifestação do corpo místico de Cristo, povo de Deus, chamado das trevas à luz maravilhosa. Iniciando este mês missionário, nos unimos à Igreja no Brasil com o tema Jesus Cristo é Missão e com o lema Não podemos deixar de falar sobre o que vimos e ouvimos. Celebremos com fé e esperança este encontro de amor com o Senhor. Com grande alegria e devoção, vamos entoar o nosso canto de entrada. Quem
conhece, que conhece, jamais se esquece do universo. Que às vezes parece longe, mas que se sente está tão perto. Quem é esse que os poetas rimaram tanto em suas poesias? Que o canto dos pequeninos faz um sentir dele nostalgia. Quem é esse que no sol mostra o seu olhar com intenso brilho? Vemos na rua, nos rios, nas águas, na vida, o seu espelho acenando. Quem é esse que me chama? Quem é esse que te ama? Quem é esse que me chama? Quem é esse que te ama? Mandou me chamar, evangelizar, pede de mim todo o meu amor. Mandou me chamar, evangelizar, pede de mim todo o meu amor. Laia, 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 leia, leia. Que não deixa nenhum de nós ser abandonado. E anda no dia a dia, passo a passo ao nosso lado. Quem é esse que prefere sentir os pequeninos aos orgulhosos? Que ouve a voz dos humildes e não tem medo dos poderosos? Quem é esse que, se preciso, faz o deserto nascer as flores? Sonhos dos desanimados e desamparados, novos amores. Quem é esse que me chama? Quem é esse que te ama? Quem é esse que me chama? Quem é esse que te ama? Mandou me chamar, evangelizar, pede de mim todo o meu amor. Mandou me chamar, evangelizar, pede de mim todo o meu amor. Laia, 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 leia, leia. Conhece, jamais se esquece do universo. Que às vezes parece longe, mas que se sente está tão perto. Quem é esse que os poetas rimaram tanto em suas poesias? Que o canto dos pequeninos faz um sentir dele nostalgia. Quem é esse que no sol mostra o seu olhar com intenso brilho? E vemos na rua, nos rios, nas águas, na vida, o seu espelho. Quem é esse que me chama? Quem é esse que te ama? Quem é esse que me chama? Quem é esse que te ama? Mandou me chamar, evangelizar, pede de mim todo o meu amor. Mandou me chamar, evangelizar, pede de mim todo o meu amor. Laia, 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 leia, leia. Queremos acolher entre nós o padre Acúcio, presidente dessa celebração. Ele que vem lá do Crato, reitor do seminário da nossa diocese. Também com ele, os seminaristas Felipe Jardel, né? Daniel e Rafael. Né? Então, desejamos boas-vindas ao senhor padre e seus acompanhantes, né? Acolhamos com as nossas palmas. Iniciamos esta Santa Eucaristia invocando a Santíssima Trindade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Você, meu irmão, minha irmã, que está em casa, fazendo do seu espaço, da sua sala, do seu quarto, a extensão da nossa Igreja de São Francisco,
participemos deste momento com o fervor autêntico da nossa fé. E neste momento vamos com muita contrição, reconhecendo que somos pecadores, deficitário da misericórdia do Senhor, e com grande arrependimento e confiança no Senhor, confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade.
Santíssimo Cristo Jesus, com o Espírito Santo na glória de Deus Pai, de Deus Pai. Amém, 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 amém. Ó Deus eterno e todo-poderoso, Pai, mais do que merecemos e pedimos, derramai sobre nós a vossa misericórdia, perdoando o que nos pesa na consciência e dando-nos mais do que ousamos pedir. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do Gênesis. O Senhor Deus disse: não é bom que o homem esteja só. Vou dar-lhe um auxiliar semelhante a ele. Então o Senhor Deus formou da terra todos os animais selvagens e todas as aves do céu, e trouxe-os a Adão para ver como os chamaria. Todo ser vivo teria um nome que Adão lhe desse. E Adão deu nome a todos os animais domésticos e a todas as aves do céu, e a todos os animais selvagens. Mas Adão não encontrou um auxiliar semelhante a ele. Então o Senhor Deus fez cair um sono profundo sobre Adão. Quando este adormeceu, tirou-lhe uma das costelas e fechou o lugar com carne. Depois, da costela tirada de Adão, o Senhor Deus formou a mulher e conduziu-a a Adão. E Adão exclamou: desta vez, sim, é osso dos meus ossos e carne da minha carne. Ela será chamada mulher, porque foi tirada do homem. Abençoe de Sião, cada dia de tua vida. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. Feliz és tu se temes o Senhor e
e trilha seus caminhos. Do trabalho de tuas mãos hás de viver, serás feliz, tudo irá bem. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. A tua esposa é uma videira bem fecunda, no coração da tua casa. Os teus filhos são rebentos de oliveira ao redor de tua mesa. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. Será assim abençoado todo homem que teme o Senhor. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. O Senhor te abençoe. Que vejas prosperar Jerusalém e os filhos dos teus filhos, ó Senhor, que venha a paz a Israel, que venha a paz ao vosso povo. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. O Senhor te abençoe de Sião, cada dia de tua vida. Leitura da carta aos Hebreus. Irmãos, Jesus, a quem Deus fez pouco menor do que os anjos, nós o vemos coroado de glória e honra, por ter sofrido a morte. Sim, pela graça de Deus, em favor de todos, ele provou a morte. Convinha, de fato, que aquele por quem e para quem todas as coisas existem, e que desejou conduzir muitos filhos à glória, levasse o iniciador da salvação deles à consumação por meios de sofrimentos. Pois tanto Jesus, o santificador, quanto os santificados, são descendentes do mesmo ancestral. Por esta razão, ele não se envergonha de os chamar irmãos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Na missão, no
vida e nos guia na missão. Aleluia, aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, alguns fariseus aproximaram-se de Jesus para pô-lo à prova. Perguntaram se era permitido ao homem divorciar-se de sua mulher. Jesus perguntou: o que Moisés vos ordenou? Os fariseus responderam: Moisés permitiu escrever uma certidão de divórcio e despedi-la. Jesus então disse: foi por causa da dureza do vosso coração que Moisés escreveu este mandamento. No entanto, desde o começo da criação, Deus os fez homem e mulher. Por isso o homem deixará seu pai e sua mãe, e os dois serão uma só carne. Assim já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Em casa, os discípulos fizeram novamente perguntas sobre o assunto. Jesus respondeu: quem se divorciar de sua mulher e casar com outra, cometerá adultério contra a primeira. E se a mulher se divorciar de seu marido e casar com outra, cometerá adultério. Depois disso, traziam crianças para que Jesus as tocasse, mas os discípulos as repreendiam. Vendo isso, Jesus se aborreceu e disse: deixai vir a mim as crianças, não as proibais, porque o reino de Deus é dos que são como elas. Em verdade vos digo, quem não receber o reino de Deus como uma criança, não entrará nele. Ele abraçava as crianças e as abençoava, impondo-lhes as mãos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridíssimo irmão no sacerdócio, queridos seminaristas, querido povo de Deus aqui presente e você que de casa reza conosco esta Santa Eucaristia. Nós temos hoje a centralidade da liturgia na questão familiar. Vou me permitir de partir do final do Evangelho para que nós cheguemos ao início. É dito que trouxeram crianças a Jesus para que ele as tocasse. E Jesus abraça essas crianças, dá a bênção sobre elas e diz que o reino de Deus
é para todas elas, para todas as crianças. Pois bem, por que trouxeram as crianças naquele momento? Exatamente porque criança, a categoria criança, não ocupava nenhum lugar social. Dentro da comunidade judaica, para a compreensão do judaísmo, a criança, ela beirava a dignidade de um escravo. Portanto, não tinha status, não tinha poder social nenhum, direito social nenhum. Portanto, eram crianças, seres fragilizados. E Jesus ali demonstra uma ternura, um carinho, um afeto, um reconhecimento a estas crianças. E diz: quem não for como elas, não terá o reino dos céus. Dito isto, voltemos para o início do Evangelho. No Evangelho, nós vamos encontrar que os fariseus, para colocarem Jesus à prova, eles perguntam: se é permitido ao homem divorciar-se de sua mulher? Jesus perguntou para eles, devolveu a pergunta: o que Moisés vos ordenou? Qual foi a norma de Moisés? Qual era a regra de Moisés? Qual era a lei de Moisés? Aí eles responderam: Moisés permitiu escrever uma certidão de divórcio e despedi-la. Portanto, o divórcio. Jesus vai e retruca: foi por causa da dureza do coração de vocês que Moisés escreveu este mandamento. Não, no entanto, desde o início da criação, Deus fez homem e mulher. E aí vemos todo o desfecho da unidade entre homem e mulher no matrimônio. Na primeira leitura da narrativa do Gênesis, nós encontramos que coloca Moisés, Deus Criador, cria todas as criaturas, né? E chega ao homem, Adão. E Adão vivia a experiência solitária. Adão não fazia experiência de receber amor e nem a experiência de dar amor, num ser que fosse compatível com a sua natureza. E aí é tirado do lado de Adão a mulher, é feita a mulher, não para ser inferior a Adão, é exatamente do lado de Adão, a outra metade do Adão foi feito Eva. E ali, quando acontece essa criação da Eva, de Eva, o que é que acontece? Adão canta, Adão faz um hino, um belo hino a Deus, quando ele diz: essa sim, osso dos meus ossos, carne da minha carne. Isso dito com ênfase, isso dito com alegria, para dizer: agora sim, eu sou um Adão mais pleno, eu sou um Adão mais completo, eu sou um Adão mais todo, porque tenho uma companheira. A solidão, portanto, não faz parte da natureza humana. Nós não fomos feitos para viver a solidão no mundo, solitário, destacado. Nós somos feitos para sermos nó de comunicação, para sermos pessoas em comunicação. Nosso Deus é todo comunicador e nós somos a comunicação dessa ternura divina. Por isso, eu gostaria de me ater apenas uma dimensão dentro da dimensão familiar. Amados irmãos, nós precisamos repensar seriamente
qual é o critério que nós usamos para constituir um lar, uma família. Não basta uma paixão desordenada, não basta um impulso pelo outro porque é bonitinho. É necessário que haja uma adesão de acolhimento àquela pessoa. É preciso que nós nos conheçamos e nos conheçamos bem. O namoro é o tempo do conhecimento. O namoro é o tempo em que eu vou me revelando para a pessoa amada. E neste tempo de revelação para a pessoa amada, eu devo já indo e percebendo quais são as limitações desta pessoa que não me agradam. O que ela tem que me agrada e aquilo que ela tem que não me agrada. Para depois nós não dizermos eu fui enganado ou eu fui enganada. Eu vou dar um exemplo. A menina começa a namorar um rapaz. O rapaz bebe todo final de semana. Ele começa a fazer levantamento de copo, arremesso de ponta de cigarro, da sexta até o domingo de madrugada. Os pais dela começam a falar: minha filha, fique atenta, esse homem bebe, esse homem não é para você. Não, pai. Ele diz que nunca mais vai beber. Depois que a gente se casar, ele não vai beber mais. Vai fazer uma promessa. Olha, isso aí é só para quem não tem juízo acreditar nessa conversa. Porque quem tem juízo sabe que esta pessoa, quando ela bebia no final de semana durante o namoro, quando for no casamento, vai ser todo dia de noite e depois passa para de manhã, passa para de tarde e vai enrolar a semana toda. Então não dá para dizer, eu fui enganada, eu quis me enganar, é diferente. E aí, quando acontece isso, o que é que se parte? Separar. Vamos para a separação. E aí, o que que o Evangelho vai dizer? Olha, não é por qualquer coisa, e atenção, a palavra coisa que aparece no Evangelho, não é de qualquer motivo que eu devo me separar. Não é de uma coisa fácil. Não é porque nós tivemos um atrito. Não é porque houve um conflito, porque houve uma traição. Tenho que me separar e tenho que partir para outro. Olha, se vivermos nisso, em média, se vai ter pelo menos umas 10 mulheres, umas 10 esposas e uns 10 maridos. Porque conflito na família nós sempre teremos. Não existe família perfeita. Existe a família imperfeita em busca da perfeição, em busca da santidade. E a santidade não tira as imperfeições nossas. Ela nos faz santo com as nossas imperfeições. De modo que nós não queiramos desistir de um compromisso onde o Senhor nos une, onde há um comprometimento de Deus nessa história toda. Foi Deus quem tirou de Adão a sua companheira Eva. Foi Deus que as uniu. E no matrimônio nós somos unidos não por um ato voluntário nosso, é um ato de liberdade. Eu quero fulana em minha vida por toda a vida. E Deus, na sua benevolência, abraça, abençoa, santifica aquele matrimônio que teve início lá no altar, num dia e numa hora determinadas. Mas o casamento não termina naquele dia. Eu me casei, não. Iniciou meu casamento ali. Mas todos os dias é passo do matrimônio que nós celebramos. Quem já tem 70 anos de casado, ainda está celebrando o seu matrimônio. Padre, como é que a gente celebra o matrimônio se o rito foi há 70 anos atrás? O dia que eu entrei na igreja e o padre disse, eu vos abençoe, declaro marido e mulher.
O meu matrimônio se dá nos gestos, se dá no dia a dia, nas coisas pequenas. Cuidado, amados, cuidado, amadas, para nós não sermos negligentes com o nosso casamento. Cuidado com palavras do tipo: sua burra, sua abestada, você não sabe o que faz, você é uma doida, você é um vagabundo. Cuidado. Quando a gente parte para esse nível de discussão, nós já rasgamos o nosso casamento, o nosso matrimônio, antes que nós imaginássemos. Cuidado com as agressões de palavras, elas doem mais do que as agressões de corpo, mais do que uma porrada. Dói as palavras que fazem o coração sangrar. Nós não temos o direito de destratar aquela que Deus me deu como companheira, como complemento da minha vida. Eu não tenho o direito de amputar o meu corpo. E não podemos esquecer que a pessoa amada, o matrimônio, a outra, o outro que Deus me deu, faz parte do meu corpo. Um só corpo, uma só alma. Eu não tenho esse direito. Portanto, precisamos ter cautela, nos educarmos para a boa educação no trato entre nós. Vou mais, no campo sexual, nós precisamos, homens, tenham mais cuidado. Sejam mais solícitos com as suas esposas. Não façamos estupro conjugal. Como existe estupro conjugal na sociedade odierna, onde o templo santo da mulher, que é o seu corpo, ser violentado depois de discussões, de um dia de briga, de um dia de conflito, à noite ter que fazer daquele momento um estupro. Como dói na alma de uma mulher. Mas também o contrário pode ser. As traições da mulher para com o homem. E a traição não é só física, não é só arranjar uma outra pessoa, um amante, não é só pular a cerca, como se diz. Tem a traição do descaso, tem a traição da ignorância, tem a traição da indiferença. No início do matrimônio, tudo era flores, depois tudo foi se tornando muito corriqueiro, foi se perdendo o encantamento. Agora, quando o outro chega, o esposo chega em casa, já começa ela recebendo lá da porta: tira o sapato. Já começa gritando: não entre com os pés sujos, você está sujando a casa, você sujou o banheiro, você é um desmantelado, você deixou roupa no chão, você... Quem é que aguenta uma vida dessas? O matrimônio não é para nós aprendermos a guerrear de língua um com o outro. Marido e mulher são feitos para o amor. E quando não há amor, nós rasgamos a carta do nosso matrimônio. Os filhos precisam ser educados no santuário da vida. Esse santuário da vida é o ambiente onde lá em casa meu filho nunca veja entre nós uma agressão. Pode até escutar e deve um conflito, ou escutar uma discussãozinha leve, e até ouso dizer, aquela mulher ou aquele marido que diz: olha, tem 20 anos que nós somos casados e nunca nós discutimos desse tantinho, ou ele está mentindo, ou ela está mentindo, ou não estão sendo verdadeiros no matrimônio, estão sendo atores. Porque onde tem relação interpessoal, sempre tem também os conflitos, as discussões. Agora, essas discussões não podem chegar a perder a razão.
Essas discussões não podem chegar a perdermos o equilíbrio e ir para o ataque. E os nossos filhos têm o direito de ser educados num santuário onde eles aprendam que o respeito do meu pai pela minha mãe me faz imitar nas relações com as outras pessoas este mesmo respeito. Que lá em casa eu nunca ouvi minha mãe gritando com meu pai, chamando palavrão com ele ou vice-versa. E quando ele escuta qualquer coisa dessa natureza, ele se sinta arrepiado. Isso nós precisamos fazer, queridos. Porque o mundo está cheio de violência. E a gente diz, o mundo está perdido. Por que que o mundo está perdido? Porque as famílias se perderam. No dia que as famílias se encontrarem, o mundo vai se encontrar. E o papel da família é formar, preparar homens íntegros, mulheres íntegras, para constituir a sociedade. Se no dia que chegar em que pai e mãe tiver o controle da família, não forem pai e mãe bananas, onde o filho manda, dá ordem, e eles se balançam todinho, se tremem de medo e deixam eles fazer o que querem, nós passaremos a ter uma sociedade mais honesta, uma sociedade mais respeitadora, uma sociedade mais justa, uma sociedade mais fraterna e menos violenta. A guerra que tem no mundo é porque ela já existe nas famílias. E nós, amados irmãos, nós que somos filhos de São Francisco, aquele que proclama a paz, onde houver ódio, que eu leve a paz, nós não podemos nos permitir, recebendo a bênção de nosso São Francisco, depois vivermos a guerra familiar. Que Deus nosso Senhor nos ajude e nossa mãe, rainha da paz, nos dê a paz merecida para todas as famílias. Amém. Creio, Senhor, faz aumentar minha fé. Creio, Senhor, mas aumentai minha fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio em Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Devotamente elevemos ao Pai do Céu as nossas preces de filhos. Digamos todos, edificai, Senhor, a vossa Igreja. Edificai, Senhor, a vossa Igreja. Concedei, Senhor, a vossa graça ao Papa Francisco, aos bísperos. Continue semeando a boa nova de Jesus Cristo. A todos os povos nós vos pedimos. Edificai, Senhor, a vossa Igreja. Iluminai, Senhor, a vida religiosa consagrada, os missionários e missionárias, para que vivam a fidelidade do chamado e sejam testemunhas autênticas da esperança e da compaixão do vosso reino, nós vos pedimos. Edificai, Senhor, a vossa Igreja. Fortalecei, Senhor, todas as pessoas que estão sofrendo por doenças, desemprego e perdas de seus entes queridos, para que possam renovar a fé e a esperança no Cristo, que é caminho, verdade e vida, nós vos pedimos. Edificai, Senhor, a vossa Igreja. Abençoai, Senhor, os jovens,
para que possam permanecer na busca pela justiça, a verdade firmadas nos valores do Evangelho, nós vos pedimos. Edificai, Senhor, a vossa igreja. Revigorai todos os que disseram sim ao sacramento do matrimônio e construíram uma só carne, para que encontrem na palavra de Jesus o apelo à fidelidade no amor, nós vos pedimos. Edificai, Senhor, a vossa igreja. Protegei todos os franciscos e franciscas de nossa comunidade, para que, a exemplo de nosso padroeiro, São Francisco, sejam envolvidos na evangelização e disponíveis para a missão, através de um testemunho de vida que tenha o sabor do Evangelho, nós vos pedimos. Edificai, Senhor, a vossa igreja. Tudo isso te pedimos, ó Pai, por Jesus, teu Filho, que vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Noite e dia, longas madrugadas, e a semente espera. E o milagre, antigo e sempre novo, fecunda toda a terra. Do grão morto e pisado, a vida nascerá. Na mesa eis o pão, abençoa, ó Senhor, nossa oferta, dai-nos sua paz e a unidade do teu corpo, que se consuma também por nós. Nossas vinhas, com o sol aberto, já estão florindo. E o orvalho, no silêncio, toca os primeiros frutos. E as cores são mais vivas, acende os grãos maduros. Na mesa eis o vinho, abençoa, ó Senhor, nossa oferta, dá-nos sua paz e a unidade no teu sangue, que se consuma também por nós. Noite e dia, longas madrugadas, e a semente espera. E o milagre, antigo e sempre novo, fecunda toda a terra. Do grão morto e pisado, a vida nascerá. Na mesa eis o pão, abençoa, ó Senhor, nossa oferta, dá-nos tua paz e a unidade do teu corpo, que se consuma também por nós. Nossas vinhas, com o sol aberto, já estão florindo. E o orvalho, no silêncio, toca os primeiros frutos. E as cores são mais vivas, acende os grãos maduros. Na mesa eis o vinho,
dá-nos tua paz e a unidade no teu sangue que se consuma também por nós. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja acolhido por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, nós vos pedimos, o sacrifício que instituístes e pelos mistérios que celebramos em vossa honra, completai a santidade. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, ó Pai, é nosso dever dar-vos graça. É nossa salvação dar-vos glória. Só vós sois o Deus vivo e verdadeiro, que existis antes de todo o tempo e permaneceis para sempre, habitando em luz inacessível. Mas porque sois o Deus de bondade e a fonte da vida, fizeste todas as coisas para cobrir de bênção as vossas criaturas e a muitos alegrar com a vossa luz. Eis, pois, diante de vós todos os anjos que vos servem e glorificam sem cessar, contemplando a vossa glória, com eles também nós, e por nossa voz, tudo o que criastes, celebramos o vosso nome, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo é o Senhor, Senhor Deus do universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Santo, santo, santo é o Senhor, Senhor Deus do universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana no alto céu. Proclamamos a vossa grandeza, Pai Santo, a sabedoria e o amor com que fizeste todas as coisas. Criastes o homem e a mulher à vossa imagem e lhe confiaste todo o universo, para que, servindo a vós, seu Criador, dominassem toda a criatura. E quando, pela desobediência, perderam a vossa amizade, não os abandonastes ao poder da morte, mas a todos socorrestes com bondade, para que ao procurar-vos os pudessem encontrar. Socorrei com bondade os que vos buscam. E ainda mais oferecestes muitas vezes aliança aos homens e às mulheres, e os instruístes pelos profetas na esperança da salvação. E de tal modo, Pai Santo, amastes o mundo, que chegada a plenitude dos tempos, nos enviastes vosso próprio Filho para ser o nosso Salvador. Por amor nos enviastes vosso Filho. Verdadeiro homem concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria, viveu em tudo a condição humana, menos o pecado. Anunciou aos pobres a salvação, aos oprimidos a liberdade, aos tristes a alegria. E para realizar o vosso plano de amor, entregou-se à morte e, ressuscitando dos mortos,
venceu a morte e renovou a vida. Jesus Cristo deu-nos vida por sua morte. E a fim de não mais vivermos para nós, mas para Ele, que por nós morreu e ressuscitou, enviou de vós, ó Pai, o Espírito Santo como primeiro dom aos vossos fiéis, para santificar todas as coisas e levar à plenitude a sua obra. Santificai-nos pelo dom do vosso Espírito. Por isso nós vos pedimos que o mesmo Espírito Santo santifique estas oferendas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e seu nosso, para celebrarmos este grande mistério que Ele nos deixou em sinal da eterna aliança. Santificai nossa oferenda pelo Espírito. Quando, pois, chegou a hora em que por vós, ó Pai, ia ser glorificado, tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Enquanto ceavam, Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ele tomou em suas mãos o cálice com vinho, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória da nossa redenção, anunciamos a morte de Cristo e sua descida entre os mortos. Proclamamos a sua ressurreição e ascensão à vossa direita e, esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos o seu corpo e sangue, sacrifício do vosso agrado e salvação do mundo inteiro. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade o sacrifício que destes à vossa igreja e concedei aos que vamos participar do mesmo pão e do mesmo cálice, que reunidos pelo Espírito Santo num só corpo, nos tornemos em Cristo um sacrifício vivo para o louvor da vossa glória. Fazei de nós um sacrifício de louvor. E agora, ó Pai, lembrai-vos de todos pelos quais vos oferecemos este sacrifício: vosso servo, o Papa Francisco, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros e todos os ministros, os fiéis que em torno deste altar vos oferecem este sacrifício, o povo que vos pertence e todos aqueles que vos procuram de coração sincero. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-vos também dos que morreram na paz do vosso Cristo e de todos os mortos, dos quais só vós conhecestes a fé. A todos saciai com vossa glória. E a todos nós, vossos filhos e filhas, concedei ao Pai de bondade, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os apóstolos, com São Francisco e todos os santos, possamos alcançar a herança eterna no vosso reino,
onde com todas as criaturas, libertas da corrupção, do pecado e da morte, vos glorificaremos por Cristo, Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Que o Pai, que Jesus Cristo nos ensinou, queremos pedir por todas as nossas famílias, para que seja o santuário da vida, berço da paz, laboratório do progresso, e que haja entre todos nós que constituímos estas famílias a perseverança no conjugar em todos os tempos e lugares o verbo amar. Rezemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, tende piedade, piedade. Tirais o pecado do mundo, tem de piedade, piedade de nós. Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Sendo muitos, nós formamos um só corpo, porque participamos de um mesmo pão e de um mesmo cálice. Eis aqui Jesus Cristo, pão vivo descido do céu. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Nós servimos quando partimos o pão do amor. Criança sem nome, morrendo de fome, eras tu, Senhor. Vem ser nesta mesa o pão da igualdade, da libertação. Teu corpo e teu sangue animem, sustentem a nossa missão. A quem acolhemos quando envolvemos de humano calor, o velho esquecido, também excluído, eras tu, Senhor. Vencer nesta mesa o pão da igualdade, da libertação. Anime e sustente a nossa missão. De quem nós cuidamos quando curamos feridas e dor, o pobre doente da vida descrente, eras tu, Senhor. Vem ser nesta mesa o pão da igualdade, da libertação. Teu corpo e teu sangue animem, sustentem a nossa missão. A quem escutamos quando tratamos com digno valor, o índio poeta de sangue profeta, eras tu, Senhor. Vencer nesta mesa o pão da igualdade, da libertação. Teu corpo e teu sangue animem, sustentem a nossa missão. A quem amparamos quando mostramos um mundo melhor, o jovem drogado por não ser amado, eras tu, Senhor. Vencer nesta mesa o pão da igualdade, da libertação. Teu corpo e teu sangue animem, sustentem a nossa missão. Vencer nesta mesa o pão da igualdade, da libertação. Teu corpo e teu sangue animem, sustentem a nossa missão. Nós
ao Monte Tabor para em ti repousar. E nós cantaremos a mesma canção, unidos no mesmo coração. E nós cantaremos a mesma canção, unidos no mesmo coração. E nós cantaremos a mesma canção, unidos no mesmo coração. E nós cantaremos a mesma canção, unidos no mesmo coração. Oremos. Possamos, ó Deus onipotente, saciar-nos do pão celeste e inebriar-nos do vinho sagrado, para que sejamos transformados naquele que agora recebemos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Chegamos ao último dia de novena da nossa festa desse ano, 2021. Queremos aqui deixar nossa gratidão a todos que até aqui estiveram conosco todas as noites. Especialmente agradecemos a todos vocês presentes aqui na igreja neste dia, a todos os que estão envolvidos com os trabalhos desta noite, deste dia de festa, né? Este último dia da novena do nosso padroeiro. Hoje, a imagem de São Francisco visitou os setores 3 e 4. Setores 3 e 4 ficam aqui do lado da igreja, né? Agradecemos aos moradores desses setores que acolheram a imagem pela manhã, como também todas as pessoas que lá estiveram com o café da manhã. Agradecemos ao Jorge e ao Márcio e toda a equipe que hoje promoveram o pedal de São Francisco pelas ruas da cidade, também por algumas comunidades da nossa paróquia, né? Então, gratidão a toda a equipe. Hoje não é uma daquelas noites como as anteriores, que tinha cada noite um casal, os que estão como casais das noites, mas é a noite dos Francisco, né? Franciscos e Franciscas. Quem são os Franciscos e as Franciscas aqui presentes? Levanta o braço. Tem poucos, né? Eu achava que tivesse mais. Lá fora tem também, né? Pois é, gratidão a todos os Franciscos e Franciscas. Nesta noite a eles dedicado, agradecemos
a coordenação nesta noite dos Francisco, na pessoa de Socorro Pereira e toda a equipe que com ela organizou este dia. Mas a noite dos Francisco tem também um casal que está aqui presente, né? O casal da noite dos Francisco. Então agradecemos a seu Francisco Lopes dos Santos, nós costumamos chamar seu Chico Lopes, e a dona Francisca Lopes dos Santos, né? Agradecemos a vocês por fazer parte desta festa como casal, especialmente nesta noite. Agradecemos a Pastoral da Comunicação, ao Pilar da Missão, que estão juntos com a equipe dos Francisco, com a equipe dos Francisco nesta noite, né? Formando aqueles que são responsáveis para fazer então, os trabalhos deste dia acontecer. Então, nossa gratidão. Gratidão à equipe central da festa, que está sempre às noites por aí, vendo os detalhes e alguma coisa que precisa ser solucionada, resolver, né? Então, nossa gratidão, como a todos lá da tenda da alimentação, da venda das camisas, quem não comprou ainda sua camisa, ainda tem, né? Então, ainda tem tempo, como também ainda tem a máscara de São Francisco, também estão nos lembrando aqui que ainda tem rifa a ser vendida, são 10 prêmios, né? Um ventilador, um liquidificador, 5 carneiros, 2 garrotes e uma TV de 43 polegadas. Então, quem ainda não adquiriu e puder, que o faça, né? Agradecemos a todos que estão justamente envolvidos com esse trabalho na venda dessas, das cartelas, das camisas, como tem uma loja, não lembro o nome agora, mas é da nossa amiga Dalila, que se responsabilizou de levar e vender lá na sua loja as camisas de São Francisco, como também as máscaras. Nossa gratidão aos patrocinadores, e já foram ditos os nomes no início, e também fica passando aí no telão o vídeo que foi feito com o comércio de todos, né? Então, gratidão. Tem padrinhos da noite hoje, tem dos Francisco? Tem padrinhos? Tem? Levante o braço aí se tiver. Tem não, né? Só são os Franciscos e Franciscas mesmo. São, de certa forma, os padrinhos da noite, né? Então, gratidão a todos. A equipe celebrativa do dia, ao coral, né? Todos que estão envolvidos, nossa gratidão. Gratidão ao Padre Acústio, né? Nosso reitor do nosso seminário, que veio de tão longe, né? Lá do Crato, para presidir a Santa Missa neste dia, e nos deixar suas palavras de encorajamento, de esclarecimento, de crescimento para a nossa vida familiar, comunitária. Gratidão aos seminaristas que o acompanham, Daniel, Rafael, Felipe Jardel, Michel, esqueci de citar o nome no início, ele estava escondidinho ali, detrás da coluna, o Michel, que todos nós conhecemos, né, da nossa comunidade paroquial, entre eles também Felipe Gonçalves, que mora conosco este ano, né? Então, nossa gratidão. Então, para todos vocês, os visitantes, né? Tem alguém de fora aí, de outras cidades? Delmari? Tem ali atrás, né? De Palmirim, tem alguém? Aí, muitas pessoas. De Santa Helena, tem alguém? Santa Helena, não, né? Das comunidades rurais, tem alguém? Aqui nas nossas comunidades? Tem lá atrás, né? Então, nossa gratidão a todos. Amanhã não teremos mais o ofício, né? Nem a adoração ao meio-dia.
mas teremos às 6 horas da manhã a missa lá na Pedra de São Francisco. Às 10 horas tem a missa solene aqui de encerramento da festa. Será presidida pelo padre Joaquim, o pároco lá da paróquia de São Vicente de Lavras da Mangabeira. Ao meio-dia tem as salvas de fogos, como a gente falou. Aqui na igreja, meio-dia, se solta os primeiros fogos, se toca o sino. E depois, cada pessoa na sua casa solta o seu fogo, homenageando assim São Francisco no seu dia. Tenham cuidado com os incêndios, né? Se você mora perto do mato, não solte fogo para o lado do mato para não haver incêndio. É melhor que não solte, né? Se correr esse perigo. Assim, quem mora já lá no fim da cidade, né? Perto de onde tem mato muito seco, é melhor evitar, né? Às 17 horas teremos a missa, a terceira missa do dia. Será presidida pelo nosso administrador diocesano, o padre José Vicente. Depois da Santa Missa, teremos aquela carreata, não é uma procissão, mas a carreata de carro e moto, andando por algumas ruas da nossa cidade, né, retornando aqui à igreja. E chegando aqui, se encerra o momento com o sorteio da rifa, que acontecerá aí no pátio da igreja. Ok? Então, quem tem seu carro, sua moto, venha. Né? Chegando aqui, se não tem por que ficar aqui todos do lado, tem o sorteio da rifa, certamente alguém queira estar aí presente. Mas procuremos manter os cuidados, porque, como sabemos, a pandemia não acabou, né? Ainda está por aí. Mas não deixemos de ir para este momento final da nossa festa, que é essa carreata de São Francisco, no seu carro, na sua moto, né? De uma forma tranquila, com muita fé, com muita devoção no nosso padroeiro, que graças a Deus intercedeu, e Deus na sua bondade nos concedeu celebrar a sua festa de São Francisco este ano, de uma forma bem melhor do que o ano passado, né? E foi bem diferente, bem mais restrição do que este ano. Somos convidados a rogar as bênçãos e a proteção de São Francisco, para que continuemos em paz, que este vírus seja banido do meio da humanidade, que de fato no próximo ano tenhamos total liberdade para celebrar a festa do nosso padroeiro, dos nossos padroeiros, né? De fato, como costumamos fazer. Como vocês viram, este ano celebramos a nossa festa um pouco diferente dos outros anos. A gente celebrava aí campal e a missa pela manhã nos setores, à noite só a novena. Tinha uma dificuldade, porque de manhã, para celebrar no setor, tem que se levar tudo, poucas pessoas participavam, e aí esse ano a gente quis fazer essa experiência, né, de rezarmos como estávamos fazendo, né? A novena às 18h30, concluindo a novena, em seguida começando a Santa Missa. É a forma mais correta de fazer. Vocês gostaram de a gente ter celebrado assim? Sim? Vocês que estão aí fora gostaram? Muito bem. Está aprovado esse modelo? Vamos amadurecer, né, a ideia. Ok. Então, antes de recebermos a bênção, retornarmos às nossas casas, vamos cantar o hino do nosso padroeiro, né?
nesta última noite de novena. Protetor de Ibaxi, ó São Francisco glorioso, livrai-nos de todo mal, grande santo milagroso, ó São Francisco, Pai dos pobres, pelo amor impulsionado, como Cristo te rendeste. Ó São Francisco glorioso, livrai-nos de todo mal, grande santo milagroso, fonte de nossa esperança, vem dar-nos sempre teu auxílio. Valem-nos na aflição, ó protetor do meu baixinho, és protetor de baixinho, ó São Francisco glorioso, livrai-nos de todo mal, grande santo milagroso. Viva São Francisco! Viva! Viva São Francisco! Viva! Viva os devotos de São Francisco! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Um pouquinho ainda da paciência de vocês, vai ser lido uma mensagem, né? Em homenagem aos franciscos e franciscas da noite, né? Caros irmãos e irmãs, na noite deste 3 de outubro, em que celebramos o trânsito de São Francisco, dedicamos nossas orações e louvores, especialmente a todos aqueles que receberam nas águas do batismo o nome do nosso seráfico padroeiro. Hoje, tantos franciscos e franciscas, assim como eu, acorremos a esta igreja para suplicar de Deus a graça da perseverança e da fidelidade na vida cristã. Queremos, a exemplo de nosso protetor, ser pedras vivas da igreja de Cristo, para levar adiante a obra que o próprio Jesus quis. Por isso, gostaria de convidar todos a elevarmos juntos com o Francisco de Assis nossos louvores ao Deus Altíssimo. Tu és santo, Senhor Deus único, o que fazes maravilhas, tu és forte, tu és grande, tu és Altíssimo, tu és Rei Onipotente, tu, Pai Santo, Rei do céu e da terra, tu és Trino e Uno. Senhor Deus, todo o bem, tu és bom, todo o bem, o soberano bem, Senhor Deus vivo e verdadeiro, tu és caridade e amor, tu és sabedoria, tu és humildade, tu és paciência, tu és formosura, tu és mansidão, tu és segurança, tu és descanso, tu és gozo e alegria, tu és a nossa esperança, tu és justiça e temperança, tu és toda a nossa riqueza e saciedade, tu és beleza, tu és mocidão, tu és o protetor, tu és o nosso guarda e defensor, tu és fortaleza, tu és consolação, tu és a nossa esperança, tu és a nossa fé, tu és a nossa caridade. Tu és a nossa grande doçura, tu és a nossa vida eterna. O Senhor grande e admirável, o Deus
onipotente, o misericordioso Salvador. Amém. Amém. Lembrando também que hoje à noite, né, dia 3, costumam aqui a tocar o sino à meia-noite, né? No momento em que chega o dia, já chega o dia de São Francisco. Alguém solta fogo, então fiquemos na expectativa, né? Querido Padre Reginaldo, muito obrigado pelo convite de estarmos aqui neste Domingo Santo, hoje o último dia do novenário de vocês, preparando para a grande festa de amanhã. Meus desejos, meus augures, é que Padre Reginaldo, Felipe, seminarista Felipe, toda a comunidade paroquial faça uma estupenda festa de São Francisco, que amanhã o céu se escancare e o céu faça uma visita na terra, na nossa paróquia, na nossa comunidade. E aqui nós possamos dar um passeio no Jardim do Céu com as bênçãos e graças de São Francisco. Então, nos preparemos agora para receber a bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus vos abençoe e vos guarde. Amém. Ele vos mostre a sua face e se compadeça de vós. Amém. Volva para vós o seu olhar de Pai e vos dê a sua paz. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Um abraço afetuoso à PASCOM paroquial, que vocês possam cada vez mais fazer desta pastoral um grande instrumento de evangelização aqui na nossa paróquia e na nossa forania. Irmãos e irmãs, ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Uma feliz e abençoada semana que hoje se inicia. Amém. Amém. E eu vou dar o meu viva para vocês também. Viva São Francisco! Viva! Viva Nossa Mãe, a Virgem Maria! Viva! Viva Nosso Senhor Jesus Cristo! Alegria do encontro com irmãos, ide em paz. Graças a Deus. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de vosso amor. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de vosso amor. Onde há ódio, que eu leve o amor. Onde há ofensa, que eu leve o perdão. Onde há discórdia, vossa paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de vosso amor. Mestre, fazei